vocês. Iniciamos agora a nossa terceira semana de reeducação alimentar. Hoje é domingo e eu estou super animada para mais uma semana de desafios, de lutas contra as guloseimas, mas é isso aí, vamos lá com força, fé e foco, a gente consegue, né? Oi, gente! O café da manhã de domingo vai ser pão de queijo, queijo branco e essa quitanda de frango assada e iogurte de ameixa. Geralmente o café da manhã de domingo é mais gordinho mesmo, né? Então vamos aproveitar. Ai, gente! Tomar um pouquinho de sorvete de abacaxi ao vinho, porque eu tô com muita vontade de comer doce. Então, hoje é domingo, então, né, já viu, vou dar uma jacadinha. Oi, gente, eu vou lanchar umas torradinhas com queijo branco e suco de goiaba. Oi, pessoal, agora eu tô indo pro culto, vou comer essa massa correndo dentro do carro, tô super atrasada, beijo, tchau, me liga, não liga não, tô atrasada. Oi, gente, a janta de hoje vai ser feijão tropeiro, um pedaço de franguinho, mandioca, um pouquinho de cenoura, batata doce e saladinha de repolho com tomate. Uhul! Gente, esse feijão tropeiro aqui é um sonho de delícia. Bom dia, segunda-feira! Hoje meu café da manhã vai ser Danone de ameixa, queijo branco com torradas. Uhul! Partiu mais uma semana abençoada, se Deus quiser. E é isso. Oi, gente! O almoço de segunda-feira vai ser rúcula, temperada com limão e azeite, um pouquinho de feijão tropeiro, batata doce e almôndegas ao molho de tomate. Tô morrendo de fome, gente. Tô até com água na boca, porque eu amo feijão tropeiro. Rúcula, Vamos lá! Oi, pessoal. Eu vou lanchar um pouquinho de biscoito de polvilho e umas 3 bolachinhas Nesfit. Eu tô morrendo de fome e eu tô fazendo post pro blog, então não posso parar pra comer. Então vou comer trabalhando mesmo. Eu tô com muita fome e é isso que eu vou lanchar hoje, nessa tarde de segunda-feira. Oi, pessoal. A janta dessa segunda-feira vai ser um pouquinho de feijão tropeiro, um pedaço de pamonha e rúcula. Essa rúcula tá tão... Bom dia, terça-feira! Então, meninas, meu café da manhã vai ser Happy 10 com queijo branco. Opa! Happy 10 com queijo branco, eu tô dentro do carro. Vou comer dentro do carro, porque tá uma correria, minha vida. Então, meninas, eu até tô trazendo uma garrafa de suco, só que eu tô tentando evitar tomar suco durante as refeições e sim tomar o suco como uma refeição. Então eu tomo café da manhã agora, daqui uns 40 minutos, uma hora eu vou e tomo suco. Então vou ficar saciada por mais tempo, eu acho, né? Vou começar esse teste hoje. Essa dica foi da Bela Risério, minha amiga blogueira. Vai lá no canal dela, no blog, é muito legal. E ela deixou isso nos comentários. E, na verdade, ela me deu um start, assim. Ela fez me lembrar, fez eu lembrar disso. Porque quando, tipo assim, meu avô foi no nutricionista e ele falou que, na verdade, a gente não pode tomar suco, água durante as refeições e sim tomar nos intervalos. Porque isso faz dar mais saciedade e não deixa o estômago inchar. Alguma coisa assim. Eu vou começar esse teste hoje. Não sei se eu vou conseguir, porque principalmente no café da manhã eu não consigo comer sem tomar nada, sabe? Mas eu vou tentar. E é isso aí. Uma ótima terça-feira pra gente. Oi, pessoal. Agora são 11h09 da manhã. E eu vou comer essa banana. Uhul. Tô morrendo de fome. Na verdade, eu tô com vontade de comer, mas não sei se eu tô com fome, sabe aquela coisinha assim? Mas já tá chegando a hora do almoço, então vou comer só essa bananinha mesmo. Então, pessoal, hoje meu almoço vai ser um pouquinho de quibe, bem pouquinho, chuchu, cenoura, carne assada, repolho com tomate, almôndegas e um pouquinho de franguinho. Não sei se tá dando pra vocês entenderem não, mas é isso que eu vou comer agora. Oi, pessoal, agora são 3h28 da tarde, eu tô estudando e agora eu vou comer essa maçã, que eu tô com muita fome. Gente do céu, quase esqueci que ia falar que ia comer banana. Já dei uma mordida já, mas meu lanche agora vai ser banana. Agora são 5h10 da tarde, eu tô dentro do carro, indo pra outra escola pegar aula, na correria.
e vou comer minha bananinha agora. Oi, pessoal, boa noite. Minha janta dessa terça-feira vai ser brócolis, um ovo que não deu muito certo, então coloquei o queijo do Ceará em cima, milho cozido e rúcula, muita rúcula, muita rúcula. E essa vai ser minha jantinha de hoje. Bom dia, quarta-feira! O café da manhã de hoje vai ser cappuccino e tapioca com queijo branco. E é isso aí, pessoal. Tá um tempinho frio porque choveu, então eu não quis tomar suco, nem iogurte. Preferi uma coisa mais quentinha mesmo. Então partiu comer agora. Esse vai ser meu almoço de quarta-feira. Rúcula com um pouquinho de couve, ovo, um pedacinho de carne e brócolis. Uhul! Oi, gente, agora são 3:30 da tarde, eu vou comer essa banana, tô com muita fome já. E é isso! Oi, gente, a janta de hoje vai ser tomatinho e batata doce. Oi, gente, eu tô aqui no evento da Escambo, olha a vitrine, que linda! E não tem como resistir, gente. Um doce mais gostoso que o outro. Ai, meu Deus. Vou comer agora. Que delícia. Bom dia, quinta-feira. O café da manhã de hoje é tapioca com queijo e rúcula. E um suquinho. Uhul. Vamos lá, mais um dia. Oi, gente. Eu vou comer um pouquinho de uva agora de lanche. Eu tô na aula. Então, pessoal, o vídeo de hoje encerra por aqui. Eu estive pensando, vocês têm uma vida super corrida igual a minha e não tem tempo de parar e assistir o vídeo na íntegra. Então, o que eu vou fazer? Vou dividir o vídeo de reeducação alimentar em duas partes. A primeira parte vai ser de segunda a quinta e a segunda parte vai ser de sexta a domingo. Então, vai ser postado os vídeos às quintas-feiras e aos domingos no canal, aqui no canal. Então, não se esqueça de curtir esse vídeo, deixar o comentário aqui abaixo falando o que você acha dessa reeducação alimentar e o que você acha dessa forma de dividir em duas partes. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e tchau!